walking through the clouds with a circus mind that's running wild. Butterflies at sea, a moonbeam, a fairy tale. That's all she ever thinks about. A riding with the wind. When I'm sad, she comes to me with a southern smile. She gives to me free. It's alright, she says, it's alright. Take anything that you want from me. Anything you
Olá você, já gravou sua música hoje? Está procurando mixagem e masterização profissional com um preço que você pode pagar? Então conheça o Circuito Ativo Brasil, mixagem e masterização com qualidade profissional. Aproveite essa mega promoção, é só entrar em contato pelo circuitoativobrasil@gmail.com, circuitoativobrasil@gmail.com. O e-mail está na descrição do vídeo, vai lá, não perca tempo.